E a frase que eu vou falar agora é a seguinte: há condutas que o crente não deve sequer mencionar. Vou repetir. Nossa, pastor, mas é radical, hein? É radical. Há condutas que o crente não deve sequer mencionar. Significa um afastamento, um rompimento absoluto, completo, total, radical. Condutas, formas de conduta, formas de conversas, de palavras, que o crente não deve nem sonhar, nem mencionar, jamais. Jamais. É um rompimento absoluto. Veja aí o versículo 3 e o versículo 4. O texto fala que nós devemos ser imitadores de Deus, no comecinho. O apóstolo Paulo explica como é imitar a Deus, no versículo 2. Ele fala que temos que ser imitadores de Deus, como filhos que somos. Esse é um texto para crentes, não é para incrédulos. É um texto para crentes. Os crentes devem ser imitadores de Deus, como filhos amados. Como ele imita a Deus? O versículo 2 explica. Ele imita a Deus andando em amor, porque Cristo andou em amor e realizou a sua obra em amor por nós, como uma oferta de sacrifício agradável a Deus. Devemos imitar então Deus dessa forma, amando nosso irmão e nos entregando aos nossos irmãos. Essa é a forma como podemos imitar a Deus. Agora vejam aqui os versículos 3 e 4. Observem. Mas a impudicícia, a palavra aqui é porneia, significa imoralidade sexual. Qualquer forma de imoralidade sexual. Não existe na Bíblia uma forma de imoralidade sexual que é a preferida de Paulo para ele combater. Não existe isso. É qualquer forma. Qualquer forma de imoralidade sexual é contemplada nessa palavra impudicícia, palavra porneia. Qualquer tipo de imoralidade, seja ela o adultério, a fornicação, qualquer forma de prazer sexual fora do casamento, pensamentos lascivos, expressões de prazer sexual ou busca de prazer sexual com outra pessoa ou sozinho, homossexualismo, qualquer prática de imoralidade, prática sexual fora do casamento é contemplada nessa palavrinha porneia. E o texto realça ainda mais. E toda sorte de impureza, seja ela sexual ou não, a palavra presente aqui, impureza, abrange qualquer tipo de impureza sexual ou não, ou cobiça, é mencionado aqui também, o apego aos bens materiais, o desejo de obter coisas materiais a todo custo, custe o que custar, o texto diz, nem sequer se nomeiem entre vós. Nem falem, nem comentem essas coisas. Nem contem histórias sobre isso. Não, se há uma música que fala disso, jogue esse CD no lixo. Se há um livro que fala disso, que conta histórias assim, dessa natureza, coloque fogo nesse livro. Se você tem amigos que têm esse tipo de conversa, afaste-se desse amigo. Não tenha contato absolutamente nenhum com essas coisas. Nada. É um rompimento total, completo, definitivo. Não há como ter algum grau de afinidade com essas coisas.